Primeiro, o envolvimento da equipa e de todos os parceiros da rede social. Cada vez mais estou convido que ninguém faz nada sozinho. E aquilo que aqui aconteceu, desde os trabalhos ao lanche, a tudo o que aconteceu, aconteceu porque, de facto, um conjunto de entidades, um conjunto de pessoas se envolveram nisto. Portanto, este foi, para mim, um aspecto que gostaria de salientar. De facto, nós todos, se as instituições, se as pessoas se unirem, eu penso que são capazes de fazer conta. E muitas vezes, falamos de crise, falamos de dinheiro, provavelmente este fórum já foi feito na sua primeira iniciativa com um orçamento muitíssimo maior, e inventamos sempre a fazê-lo na mesma e com qualidade e com as pessoas a participarem e a colaborar. Este era um aspecto, portanto, que eu de facto salientava. Um segundo aspecto que eu salientava foi de facto a escolha do dia e a escolha do tempo. Não há dúvida que acho que foi feliz no dia 9 de maio, até por ser o dia da Europa e por falarmos em cidadania. E nesse aspecto eu também posso dizer que acho que o motivo no seu conjunto está de parabéns. Porque se alguém tem promovido ao longo destes últimos 4, 5 anos a mobilidade europeia, os intercâmbios europeus, a parceria entre jovens e entre instituições de variedíssimos países, penso que o Montijo é dos conselhos do país, de certeza, o mais que o tem feito melhor e a melhor. Posso dizer, por exemplo, que este ano, em 2013, esperamos ter, entre projeto Leonardo, entre projeto Juventude em Ação, cerca de 400 jovens que, entre portugueses, o Montijo e não só, vão visitar a Europa, e europeus que nos vêm visitar, contamos ter pelo menos 400 pessoas. Portanto, e acho que é nestes intercâmbios também que podemos falar na cidadania, podemos falar na cidadania europeia. Porque se não nos conhecermos, nunca seremos capazes de ser cidadão. E queremos o Estado estereótipo que nos acompanha. Aqueles são assim, os outros são assado, é melhor tentar conhecer. Por último, houve uma coisa que me marcou e que acho que nós todos temos às vezes a ideia que fazemos, mas fazemos o mal e muitas vezes não fazemos. A cidadania só se constrói ao mesmo tempo. E eu acho que nós, enquanto dirigentes de instituições, enquanto técnicos de instituições, muitas vezes praticamos este conceito muito enviesadamente. E posso garantir-vos que vou tentar, pelo menos nos próximos meses, naquilo que faço, estar cada vez mais atento a este problema. Porque parece um problema normal. Se realmente ouvirmos os outros, a cidadania começa a acontecer. Porque não quero dizer, como foi dito pelo Dr. Augusto, não quero dizer que tenhamos que fazer tudo aquilo que os outros dizem. Agora, ouvir os outros é, de facto, o princípio da cidadania. E nós, todos nós, de facto, temos um déficit muito grande de ouvir os outros. Achamos que temos razão, achamos que nós é que sabemos, e, portanto, aquilo que os outros... Gostamos da parceria dos outros, ou melhor, gostamos de ouvir os outros quando dizem aquilo que nós queremos ouvir. E isto temos que realmente ser capazes de alterar isto, todos nós, porque só temos a ganhar com isto. Quando nós, de facto, dizemos, bom, vamos ouvir os outros, mas quando os outros dizem qualquer coisa que nós não gostamos, então ouvimos os outros, portanto, e isto é um defeito que todos temos. É uma prática que realmente eu acredito e marcou-me esta questão, ficou-me a ouvir e vou tentar pôr em prática. Porque, de facto, nós só construímos uma cidadania ativa e uma verdadeira cidadania se formos capazes de nos ouvir a todos. Cada um com as suas razões, cada um com os seus motivos, cada um com as suas verdades e cada um com o seu contributo. E penso que foi, para concluir, isto que me deixou e este contributo de todos é para mim extremamente importante e acho que a rede social está de parabéns porque, de facto, desde os técnicos, desde o núcleo executivo, desde, enfim, toda a equipa, fez com que acontecesse um evento muito interessante, em que discutiram coisas muito interessantes e acho que nos deixa, sobretudo, a pensar um pouco naquilo que nos dizia o Dr. Brinucci e, portanto, os vários painéis. Nós todos somos capazes de mudar a vida. Assim queiramos.